Meu vô contava essa história desde que eu me entendo por gente. E não é da boca pra fora, não. Ele não era de inventar coisa. Não era homem de história para assustar criança. Na verdade, ele contava do jeito de quem não queria lembrar, mas precisava falar. Era sempre assim. A gente sentava na varanda, o lampião aceso, o som do mato lá no fundo, e ele começava: vocês acham que conhecem o mato, mas não conhecem não. Tem coisa que não é para ser vista. E o olhar dele mudava quando falava. Ficava perdido, fixo no escuro, como se lembrasse de tudo de novo. E dizia: aquilo anda por aqui faz tempo. E anda até hoje. Contava que tudo começava sempre igual. O cheiro era o cheiro que vinha antes. Doce, azedo, forte. O tipo de cheiro que não devia estar no meio do mato, que grudava na garganta. E depois o silêncio, porque o mato não para à toa. Quando o grilo some, quando o vento segura, quando nem folha mexe, é sinal de que ele está vindo, tá passando, e você não pode olhar. E aí, let's see. Começava o som, passo, devagar, pesado, como se fosse bicho. Mas não era, porque bicho não anda assim. Bicho corre, se esconde, faz barulho normal. Aquilo, não, era diferente, errado, e sempre no mesmo canto, perto do paiol velho, perto do chiqueiro, e sempre, na mesma noite, algum bicho amanhecia morto. E não era morto normal, não era ataque de bicho, nem doença, era outra coisa. Ele dizia que encontrava os bichos secos, travados, olho arregalado, boca aberta e o corpo duro, sem sinal de sangue, sem ferida, sem nada, só morto, como se a vida tivesse sido arrancada, sugada. E não era sempre o mesmo. Uma noite era galinha, na outra era porco. Já teve bezerro também. E uma vez, até o cachorro, aquele cachorro, nunca latiu de novo, ele dizia. E baixava a cabeça. Perguntavam para ele se já tentou seguir o som, se já quis saber o que era. E ele sempre respondia do mesmo jeito: saber, Noah Queera, ver, porque quem vê não diz ver. E eu quase vi. Contava que uma noite resolveu esperar. Ficou na varanda, lampião apagado, facal no colo. O cheiro veio primeiro, forte, tão forte que parecia entrar na pele. Depois, o silêncio daqueles que apertam o peito. E então o som, passo, galho quebrando, folha amassando, peso e arranhão na parede do paiol, no portão do chiqueiro, como se testasse, como se avisasse. E aí veio bem devagar. Dizia que do canto da cerca, no meio do escuro, ele viu, não viu tudo, só uma sombra alta, muito alta, ombros largos, tronco enorme e parado, sem mexer, sem se esconder, como se soubesse que ele estava ali. E os olhos, meu Deus, ele falava dos olhos, 2 pontos, amarelos, não piscavam, não tremiam, não era um olho de bicho, nem de gente, era de outra coisa, coisa que no tem nome. Ficaram assim, se olhando por minutos que pareceram horas, e ele jurava que aquilo sabia que ele via, e ao mesmo tempo parecia não se importar, como se aquilo fosse só rotina, como se andar por ali
fosse part do mundo. E então sumiu. Virou, sumiu no mato, sem correr, sem fazer barulho. E na manhã seguinte, o cavalo, morto, deitado no pasto, olho aberto, boca travada, sem marca. Sam, nada, só morto. Como se apagado. E meu vô sempre falava a mesma coisa. Nunca quis saber o que era. Nunca corre atrás em porquê. Quem corre, acha. E quem acha, às vezes, não volta. E toda vez que dizia isso, olhava pro mato, pro escuro, e ficava quieto. E sabe, o pior é que ele dizia que não parou, que aquilo até hoje continua. Porque de vez em quando o cheiro volta, o mato para o passo vem e algum bicho amanhece do mesmo jeito. E quando ele falava isso, o peito da gente gelava, porque não era história para assustar, era um abisso, era um lembrete de que tem coisa que não é para ser entendida, nem para ser vista, só aceita. O vô sempre terminava a história assim, meio seco, como quem não queria lembrar. Mas, conforme fui crescendo, percebi, ele não parou de contar, porque cansou. Ele parou, porque aquilo nunca parou. Teve uma vez, não, faz tanto tempo assim, que ele falou olhando no fundo dos meus olhos. Você acha que parou? Acha que foi coisa de antigamente? Moleque, até hoje, ainda anda por aqui. Disse que, na semana anterior, o cheiro voltou. Aquele mesmo cheiro, forte, azedo, doce, queima a garganta, aperta o peito. E logo depois, o silêncio. E quando o mato cala, não é por acaso, naquela noite, ele jurava que ouviu o som, igualzinho. Passo, galho quebrando peiço. Era não, na cerca. E respiração, pesada, molhada, vibrando no ar. Como se o próprio vento carregasse o aviso. E de manhã, lá estava o porco, deitado, olho arregalado, boca dura, corpo, sem vida, sem ferida, sem marca, igualzinho sempre foi. Igual, desde a primeira vez que ele viu aquilo. Fui lá na casa dele nesse dia e vi o porco, a cerca era nada. E no barro não era impressão, não era ilusão, era pegada. Mas não era de bicho, nem de gente, era outra coisa. 3 marcas no chão, fundo, largos, como se fosse mão, ou pé, ou algo no meio. E no portão, 3 cortes paralelos, de cima a baixo, como se aquilo passado a mão, ou a garra. Perguntei pro vô Maio tramendo, meio brincando, meio querendo que ele dissesse que era só história. E ele só respondeu: você viu, tá aí, e se viu, agora sabe. E quem sabe, nunca mais vive igual. Senti um peso que não tem explicação, porque quando ele falou isso, Ouro promatou, não como quem lembra, mas como quem olha, porque tá vendo, porque está lá, sempre esteve. Perguntei de novo se ele sabia o que era, se algum dia chegou perto de descobrir. E ele baixou o chapéu, respirou fundo, ficou um tempo em silêncio e depois disse: eu nunca soube e nem quero. E completou: só sei que anda, que vem, que passa,
que escolhe, que pega, e às vezes só olha. E eu já vi, de longe, lá, no meio do pasto, no escuro, alto, largo, parado me olhando, mas nunca chegou perto, nunca me pegou. E aí ficou aquele silêncio, pesado, quase insuportável, até que ele soltou, baixo, quase sussurrando. E até hoje continua. Tem noite que eu sei que ele tá aí, porque o mato cala, o cheiro vem e algum bicho não amanhece. Eu perguntei se ele acha que algum dia aquilo vai parar. Ele só balançou a cabeça. Isso sempre foi daqui, desde antes da gente, desde antes de tudo. E vai ser enquanto tiver mato, enquanto tiver bicho, enquanto tiver vida, ele anda. E, sabe, quando ele disse isso, eu entendi. Aquilo não era só sobre bicho morto, não era só sobre cheiro, não era só sobre barulho. Era saber sobre entender que tem coisa que não é pra gente. E até hoje, quando eu volto lá, quando eu durmo naquela casa, eu sinto, juro que sinto. Tem noite que o mato para, o vento segura, o cheiro vem e, lá no fundo, no meio do escuro, eu sei que ele está lá. Fui criado na roça. Vida simples, mato, rio, bicho, cheiro de terra. E quem nasce no mato aprende cedo que tem coisa que é melhor não mexer, que é melhor não perguntar, que é melhor fingir que não vê desde moleque. Eu ouvia meu pai e meu avô falando que o caminho pro rio não era só estrada de terra, era passagem de coisa que a gente não entende, que não se explica, que não é pra olhar muito. A gente pescava todo fim de tarde, isca na mão, vara no ombro, e lá íamos nós. Mas o caminho sempre foi errado, sempre, e não é coisa da minha cabeça. Quem passou por lá sabe bem. Era sempre igual. Começava com um cheiro que não é de mato, nem de bicho, nem de água. É outra coisa. Azedo, forte, queimando no nariz, grudando na garganta, como se o próprio ar apodrecesse. E no meio do caminho sempre tinha um bicho morto. No começo a gente achava que era coisa da natureza, cachorro do mato, onça, cobra, qualquer coisa. Mas não era, porque não tinha marca, não tinha mordida, nem sangue, nem ferida, só morto, olho travado, boca aberta, corpo duro e, de tanto ver, a gente aprendeu: não mexe, não olha muito e segue, só segue. Meu pai sempre dizia: olha pra frente, não chama, não fala e não pergunta. E a gente obedecia, mas por dentro o corpo sabia que aquilo não era certo, não era natural. E, sabe, o pior é que não era só bicho pequeno. Teve noite que era vaca inteira, deitada no pasto, morta, sem sinal de nada, nem luta, nem arranhão, só como se alguém tivesse desligado ela, sumido com a vida. E, quanto mais perto do rio, pior o mato. Fechava, o cheiro grudava e o som sumia. Grilo, sapo, pássaro, nada. Era só aquele silêncio,
aquele vazio, aquela sensação de que não era para estar ali. A gente apertava o passo, sempre, sem olhar para os lados. E lá na frente, depois da última curva, dava para ver, no meio do capim alto, um pedaço de terra mais amassado, mais batido, como se algo passasse por ali. Sempre. Uma vez, perguntei pro meu avô o que era aquilo, e ele não. Ficou olhando pro chão. Silêncio. Até que depois de muito tempo, só disse: é coisa que anda. E anda. Faz tempo. E anda. Até hoje. E, naquela noite, eu entendi o que ele quis dizer. Porque, pela primeira vez, a gente não viu só o bicho morto, não. A gente ouviu e o som. Cara, o som não era de bicho, nem de gente. Era de outra coisa. Começou com um galho quebrando. Mas não um galho pequeno. Galho grosso. Tronco. Como se algo grande, pesado, andasse por ali. E não era bicho correndo. Era passo. Lento. Firme. Pesado. De quem não precisa ter pressa. Meu pai travou. Só segurou meu ombro forte, apertando, e sussurrou: não olha, não vira, não para. E eu obedeci. As pernas tremiam, a boca seca, e cada passo parecia um trovão dentro do mato. E o cheiro, meu Deus, o cheiro parecia que queimava a pele. E a respiração dava para ouvir, molhada, pesada, como se aquilo respirasse em cima da gente, como se sugasse o ar. Chegamos no rio, mas não pescamos. Meu pai olhou para a água, depois para o mato, e só disse: hoje não. E voltamos, correndo, sem falar. Sam olhar para trás, porque no fundo a gente sabia que não estava sozinho. Na volta, o caminho estava diferente, mais pesado, mais escuro e mais coisa morta. Galinha, gato, uma lebre, tudo do mesmo jeito. Olho parado, boca aberta, corpo duro, sem marca, sem luta, só sumido, desligado. E quando passamos pelo pedaço batido no capim, eu vi de relance uma sombra alta, muito alta. Ombros largos, tronco largo, o é parado, no meio do mato, me olhando, cravado. E naquele segundo eu entendi, nunca foi sobre o rio, nunca foi sobre pesca, sempre foi sobre atravessar. Depois daquela noite, a pesca nunca mais foi igual. Na verdade, nem a vida, porque depois que você vê, depois que você sente, não temeis, volta o corpo, sabe? O peito sabe, o osso sabe, e o caminho nunca deixou de ter marca, nunca deixou de ter cheiro, nunca deixou de ter silêncio. Porque se você passa lá de tarde, parece normal, mas se espera o sol sumir, muda. Tudo muda. A partir dali, comecei a reparar. Não era só no caminho do rio, era no pasto, na trilha que leva pro paiol, na estrada de cima. Sempre o mesmo padrão: cheiro, silêncio e bicho morto. Sempre. Perguntei de novo pro meu avô, e ele respirou fundo, baixou o chapéu, ficou olhando pro chão, e depois de um tempo, disse: a gente nasce aqui, sabendo que o mato não é só nosso. Nunca foi. E completou: tem coisa que anda,
de noite e que sempre andou. A diferença é que uns vê e outros finge que não vê. E sabe, eu entendi. Porque tem coisa que não quer ser vista, mas te vê. E quando vê, te acompanha, te sente, te escuta e te escolhe. E quando escolhe, você nunca mais anda igual. E isso ficou claro uma madrugada. Saí sozinho, nem sei porquê. Fui, desci pro rio. A lua cheia clareava o caminho, mas quando cheguei no pedaço batido no capim, o corpo inteiro travou, porque tava lá, no mesmo lugar, a mesma sombra, alta larga, de pé, ombros enormes, um tronco, desproporcional, e parado, me olhando, de novo, como se soubesse que eu sabia e que não adiantava correr. A boca secou, o peito fechou, a mão tremia, mas eu não consegui virar, não consegui desviar. Fiquei olhando e aquilo ficou também só me olhando, no meio do mato, no meio do escuro, no meio de tudo. E, do nada, aquilo se moveu. Deu um passo, só um. E cada passo parecia o mundo inteiro afundar. O mato abaixava, o chão tremia e o ar parecia sumir, como se não coubesse. Anés, 2. Eu respirei fundo, fechei os olhos e quando abri, não tava mais e sumiu. Desapareceu. Sem som, sem rastro, sem nada. Só o cheiro e o silêncio. E o peso. O peso de quem sabe que foi visto e que nunca mais vai andar sozinho. Na volta, 3 bichos mortos, um tatu, um cachorro e uma cabra. Todos do mesmo jeito. Olho arregalado, boca aberta. Corpo travado, sem ferida, sem sangue, sem marca, só como se a vida tivesse sido arrancada. E quando cheguei na porteira, parei, olhei pro mato e juro, dava para sentir, dava para saber, tava lá, no escuro, no meio do mato parado, me olhando de novo, porque aquilo nunca foi embora. E meu avô, até hoje, fala do mesmo jeito. O caminho do rio nunca foi só estrada, é passagem de coisa que não é pra gente, de coisa que anda e anda até hoje. E sabe, quando ele diz isso, não olha pra mim, olha pro mato, pro escuro, como quem está olhando, porque tá vendo, porque tá lá. ESTEVE sempre vai estar. Eu não conto isso pra qualquer um, na verdade, nem gosto de falar sobre. E quem me conhece sabe que eu não sou de inventar história. Só que depois daquela noite, eu aprendi que tem coisa que não é pra ser entendida, nem explicada. Isso aconteceu há uns 6 anos, quando meu pai ficou doente. Eu precisei largar tudo na cidade e voltar pro sítio da família, interior de Minas, lugar isolado, estrada de terra. Vizinho mais perto ficava a 2 quilômetros. Eu cresci ali, né? Conhecia cada pedaço daquele mato, cada curva, cada barulho. Só que, depois de tanto tempo na cidade, quando voltei, parecia que tudo estava diferente. E não era só coisa da minha cabeça, não. A casa era antiga. Madeira, telhado velho, cerca torta. De dia, parecia só um sítio esquecido no mapa. Mas de noite, cara, de noite aquele lugar mudava. O silêncio não era mais silêncio. Era
peso. As primeiras noites foram ruins. Barulho estranho no telhado, nas paredes, passos no terreiro. Achei que fosse Pichuca Zero, Tatu Gato do mato, até que percebi que não era, porque o som era de coisa pesada, coisa grande e sempre do mesmo lado, perto do velho galpão de ferramentas que ficava nos fundos ali. Parecia que o ar era mais frio, mais pesado, e eu juro, às vezes parecia que o cheiro mudava, ficava azedo, como se o mato apodrecesse de repente. Uma noite, acordei com um barulho seco, como se alguém tivesse batido na parede da cozinha. Sequei ao sewer, peguei o facão que ficava atrás da porta e fui, devagar, pisando leve, sem fazer barulho. Mas quanto mais perto chegava, mais o corpo travava. Na janela, não vi nada, só o breu. Mas dava para ouvir passos lentos, pesados, circulando a casa, indo pro lado da sala, depois pro terreiro, depois pro galpa. E aí, silêncio. Um silêncio tão seco que doía no ouvido. Voltei pra cama, fingindo que tava tudo bem, mas o sono não veio. E quando deu umas 3 da manhã, escutei 3 batidas secas na porta dos fundos. Não era soco, não era pancada, era teste, como quem bate. Pra Beran se abre. Fiquei imóvel, só ouvindo. A respiração parecia mais alta que o próprio som. E aí, mais batida, 1, 2, 3, cada uma, mais forte que a outra. E do nada, silêncio, cortado, pesado, como se o mundo tivesse segurado o ar. Olhei pela fresta da janela. O terreiro tava estranho. O mato tremia, mas não tinha vento. E no canto, perto do galpão, tinha um negócio parado, no escuro. Só dava para ver o contorno, alto, muito alto, e olhando, os olhos. Não tinha como confundir. 2 pontos, brilhando, baixos no começo, e subindo, até ficar na altura do telhado. E aquilo não mexia, não se escondia. Olhava como se soubesse que eu tava ali. O corpo inteiro travou. As mãos gelaram, o coração batia no pescoço e, mesmo sem querer, eu não consegui sair da janela. Fiquei olhando e aquilo só ficou, até que, do nada, deu um passo e cada passo parecia pesado, como se o chão afundasse, como se o mundo tremesse. Foi pro lado do galpão, sumiu atrás dele. E aí, mais silêncio, mais pesado, mais errado, e o cheiro fica mais forte, azedo, de coisa podre. Na manhã seguinte fui até o galpão. E cara, eu nunca mais esqueci o que vi. No chão, marcas de pé, mas não de pé normal. Não era de bicho, nem de gente. Era outra coisa, grande, fundo. E as cercas do fundo, todas quebradas. Passei o dia inteiro tentando achar explicação. Onça. Não tinha rastro de garra, nem de sangue, nem arranhão. E onça não quebra cerca daquele jeito. Gente, impossível. Ninguém ia andar no meio daquele mato de madrugada, sozinho. Achei que fosse coisa da cabeça. Que era melhor não pensar, não dar atenção, porque no fundo eu sabia que se eu pensasse demais, aquilo voltava. E naquela noite, cara, voltou pior.
Era quase meia-noite quando escutei o primeiro som. Não era passo, não era galho, era respiração pesada, molhada, daquelas que você sente vibrar no peito. E vinha do lado da casa, bem perto da parede do meu quarto. Levantei, pé descalço, no chão frio. Fui até a janela, devagar, e quando puxei a fresta da cortina, eu vi. Tava ali, no terreiro, de pie emparado, ombros largos, tronco enorme. As mãos, sim, eram mãos, com dedos longos, finos e, na ponta, garras. O rosto, cara, o rosto não dava para entender. Era uma mistura de bicho, de gente, de coisa que não devia existir. Focinho, boca aberta, demais, tortos, compridos, e os olhos amarelos, cravados dentro de mim. E então, aquilo sorriu, ou fez algo que parecia um sorriso. A boca abriu mais, mostrando os dentes, e deu um passo, um só. E eu entendi, naquele segundo. E eu entendi, aquilo não estava passando, aquilo estava vindo. O corpo travou. Nem respirar eu conseguia, só os olhos mexiam, tentando achar uma saída. Mas não tinha, porque aquilo não estava mais no terreiro. Deu outro passo, mais perto, mais pesado, e eu ouvia o som da respiração, molhada, vibrando no vidro da janela. Me abaixei, segurando a boca com as duas mãos para não fazer nenhum som. Nenhum. Porque no fundo eu sabia, se eu fizesse, se aquilo percebesse, não tinha porta, não tinha parede, não tinha nada que segurasse. O som parou, seco, e aí veio o pior: arranhões na parede, longos e profundos de cima para baixo, como se as garras rissem da madeira, como se fosse um aviso, um lembrete de que não tinha para onde ir. Aquilo rodeava a casa, devagar, arranhando, batendo, como quem testa, como quem escolhe onde vai abrir, onde vai entrar. E por dentro, eu tremia tanto que nem sentia mais as pernas, só o peito, apertado, travado. A madeira da porta estalava, o telhado rangia, o vidro tremia. E no meio desse som todo, aquele cairo, meu Deus, aquele cheiro, doce, podre, azedo, de coisa viva, de coisa morta, de coisa que não devia existir. E aí, silêncio de novo, cortado, seco, errado, o tipo de silêncio que não é falta de som, é falta de mundo. E quando olhei de novo, nada, sumiu. Só que eu sabia que não tinha ido embora. Tava ali, parado, só. Nada dava para ver. Não dormi, nem tentei. Fiquei sentado no canto do quarto, com o facão na mão, tremendo, suando frio. O olho não fechava, e cada estalo da madeira parecia uma martelada no peito. Parecia o fim. Quando o sol começou a aparecer, fui para fora. As pernas mal obedeciam, e o que eu vi me destruiu mais do que tudo. A parede dos fundos, toda arranhada, como se alguém ou alguma coisa tivesse passado a faca ou a garra várias vezes. No chão, marca, de pé, mas não de pé normal. Era maior, mais fundo, mais largo. E não era pata, não era mão. Era uma coisa no meio, com dedos, com formato
com garras, 3 cortes em cada pegada. Fundo, como se o barro tivesse derretido acerca dos fundos. Arrancada, não quebrada, arrancada, como se tivesse sido puxada para fora da terra, as estacas jogadas no mato. E, no galpão, marcas no telhado, na porta, na parede, arranhões, cortes, sulcos fundos. Passei o dia trancado, luz acesa, rádio ligado no último volume, como se som espantasse, mas, no fundo, eu sabia que não adiantava, porque aquilo não era bicho, não era gente, não era coisa desse mundo. E naquela noite, cara, naquela noite foi diferente, porque não veio mais devagar, não rodeou, não arranhou, não testou, não, veio direto. Daí uma vez, como quem decidiu, como quem escolheu. Começou com o barulho no telhado, pesado, correndo de um lado para o outro, e de repente, pá, uma pancada na porta dos fundos, forte, alta, seca. O vidro da janela trincou, a parede tremeu, o chão parecia vibrar, o som da respiração era tão forte que parecia estar dentro da casa, como se aquilo respirasse junto comigo. E eu, no canto, encolhido, facão na mão, suando frio, chorando e rezando. Nem sei pra quem, nem sei pra quê. E veio outra pancada, e mais outra, e outra, até que parou, seco. De repente, como se tivesse percebido que não precisava mais forçar, porque eu já estava quebrado, já estava entregue. Ficou silêncio por minutos, talvez horas. E aí veio o uivo, mas não era uivo de lobo, nem de bicho, nem de nada que eu já tenha ouvido. Era coisa de dentro, de carne, de dor, de raiva, de fome, de coisa que não devia existir. O uivo atravessou meu peito, minha cabeça, minhas costelas, minha alma. E, naquele segundo, eu entendi que aquilo nunca foi sobre mim, nunca foi sobre a casa. Aquilo sempre esteve ali, sempre andou por ali. De manhã, quando consegui sair, a porta estava marcada, 3 cortes, fundos, longos, cruzando de cima a baixo, como se fosse uma assinatura, uma lembrança, um recado. Fiquei mais 2 dias ali, e quando meu pai melhorou, e eu fui, jurei que nunca mais voltava, e nunca mais voltei, porque quem anda por aquele mato não anda sozinho, nunca andou e nunca vai andar. E se você acha que isso é só história, só faz um teste. Vai lá, vai até o fim da estrada, passa pelo galpão e fica lá até o vento parar, até o cheiro mudar, até o silêncio te olhar de volta. E aí você me conta se aí Meu avô sempre foi um homem calado, daqueles que não falam muito, mas quando falam, a gente escuta, porque não é qualquer coisa. Não é para entreter, é para alertar. E uma das coisas que ele mais falava era sobre o brejo da fazenda, um pedaço de terra que todo mundo evitava, até o gado, até o cachorro, até o vento parecia contornar aquele lugar. Ele dizia: aquele brejo não é só água parada, não é só sapo não, tem coisa ali que não é desse mundo e que nunca
foi embora. Nunca a primeira vez que ouvi ele contar foi numa noite de chuva. A luz tinha caído. A gente estava na varanda, só com o lampião aceso. E de repente, ele olhou pro brejo, lá longe, no meio do escuro, e contou que, desde moleque, ouvia falar. Os mais velhos já avisavam: não anda pelo brejo depois do entardecer. Não segue som. Não olha pro mato quando o vento para. E, se o cheiro vier, volta. Corre. E o cheiro sempre vinha primeiro. Forte, azedo, doce, grudando na garganta, no nariz, no peito, aquele cheiro que não é de bicho morto. Nem de mato apodrecendo. É diferente, quente, errado. Depois, o silêncio. Mas não é silêncio normal. É aquele que parece que o mundo segurou o ar, que nem grilo canta, nem folha mexe, nem água corre. É como se tudo segurasse a respiração. E aí, o som, no começo, longe, baixo como galho quebrando, como passo, como coisa andando, e devagar, vindo, chegando, se arrastando, como se o chão não aguentasse o peso daquilo. Ele contou que toda vez que isso acontecia, algum bicho sumia. E no outro dia, encontravam no canto do pasto, perto da cerca, ou na beira do brejo, morto, seco, travado, sem ferida, sem marca, só sumido por dentro, desligado. Perguntei se ele já viu, se já tentou entender, e ele ficou um tempo calado, olhando pro escuro. Depois respirou fundo e disse: "Vê, eu vi, e não era para ter visto." Ele disse que numa madrugada acordou com um som forte, mais forte que de costume, e o cheiro, meu Deus, aquele cheiro queimando a garganta, como se entrasse pela pele. Pegou o lampião, o facão, e foi, sozinho, no escuro, na direção do brejo. Cada passo, o corpo tremia mais, porque o silêncio apertava, o cheiro grudava, e Russon ficava mais perto. Quando chegou na beira do brejo, viu, de longe no começo, uma sombra alta, muito alta, larga, desproporcional, de pé, no meio da água, no meio do capim alto, no meio do nada. E os olhos, 2 pontos, amarelos, cravados no fundo do escuro. Não piscavam, não tremiam, só olhavam, como quem já sabe, como quem. Jave, como quem teas. A boca do meu avô secou, o peito travou, não respondia mais, e mesmo sem querer, não conseguiu desviar. Ficou olhando, e aquilo ficou também, só parado, como se esperasse. E aí, se moveu, um passo, só um, mas cada passo fazia o chão tremer, a água vibrar, o mato baixar, como se o próprio mundo recuasse, como se aquilo fosse mais velho que o mundo. E então veio o som. Não era som de bicho, nem de gente. Era coisa de dentro de carne rasgando, do osso vibrando, de dor, de fome, de coisa que não devia existir. Meu avô fechou os olhos, apertou o lampião contra o peito e ficou travado, até que o som parou, o cheiro sumiu,
E quando abriu os olhos, não tavamase, sumu, como sei, nunca tivesse estado ali. Mas, no outro dia, lá estava, na beira do brejo, uma vaca, deitada, morta, olho aberto, boca travada, corpo duro, sem marca, sem sangue, sem rastro, só como se a vida tivesse sido arrancada. E desde então, nunca mais chegou perto do brejo depois do pôr do sol. Nunca. E sempre, dizia aquilo. Nunca foi embora e nunca vai. Só anda. Sempre andou. Sempre. Vai anda. O vô sempre terminava essa história do mesmo jeito. Olhava pro brejo, respirava fundo, apertava o chapéu na cabeça e dizia: não foi só naquele dia, nunca foi só uma vez. E não é só no brejo, porque, segundo ele, com o passar dos anos, aquilo ficou mais ousado, mais perto, mais presente. Antes era só no brejo. Depois começou a aparecer na beira do pasto, no galpão, até no terreiro. Disse que, de uns tempos pra cá, não precisava mais ir até lá para sentir. O cheiro vinha, forte, grudando no peito, no meio da noite. Dentro do casa o silêncio descia, pesado, cortando tudo. E quando isso acontecia, ele sabia que alguma coisa ia acontecer. Porque sempre acontecia. Um bicho morto, a cerca quebrada, o telhado arranhado e às vezes só o peso, aquele peso de quem sabe que está sendo olhado. Teve uma noite que ele acordou com um som, mas não era mais no brejo, era na varanda, no terreiro, o som de passo pesado, lento, como quem não tem pressa, como quem já sabe que aqui também minha dele levantou devagar. Pi nocho frio, pegou o facão, foi até a janela e, quando puxou a cortina, viu no meio do terreiro, de pé amparado a ombros largos, tronco enorme, as mãos. Sim, eram mãos longas, finas e, na ponta, garras. O rosto não dava para entender. Era uma mistura de bicho, de gente, de coisa que não devia existir. Focinho, boca aberta, dentes demais, tortos, compridos, e os olhos amarelos, cravados dentro dele. E aquilo não corria, não se escondia, só ficava de pé, olhando, como quem no tan nemai, como quem sabe que não tem tranca, que não tem porta, que não tem parede. Que o meu avô ficou ali, parado, de pé, tremendo, mas olhando, porque não tinha mais o que fazer. E depois de um tempo, aquilo deu um passo, só um. E no meio do silêncio, cada passo era o mundo inteiro afundando. E aí Lettice virou devagar, sumiu no escuro, no mato, sem som, sem rastro, sem nada. Só o cheiro e o silêncio e aquela sensação, aquela certeza de que nunca foi embora, nunca vai. E de manhã, como sempre, o rastro no chão. No borrow, pegadas que não eram de bicho, nem de gente. Eram de outra coisa, grande, fundo, largos, com marcas que pareciam garras. E no pasto, a vaca morta, dura,
olho aberto, boca travada, sem marca, sem sangue, sem luta, só como se alguém tivesse apagado ela, sumido com a vida. E depois disso, nunca mais saiu no escuro. Nunca. E sempre dizia: moleque, tem coisa que anda, que sempre andou, antes da gente, antes de cerca, antes de caça, e vai andar muito depois também. E sabe, o mais pesado de tudo é que isso não ficou lá atrás, não parou até hoje. Quando eu volto lá, eu sinto o cheiro, sinto o silêncio, sinto aquele peso. E às vezes eu vejo no limite do mato, no limite do escuro, tá lá, sempre esteve, sempre vai estar.